Gente, vocês não sabem, mas eu e a Marina tá indo agora assistir o filme da Barbie, porque a gente ainda não foi, gente. Eu, como atrapalhada, deixei para comprar os ingressos em cima da hora e estavam esgotados nos primeiros dias. Então tô indo hoje, mas tenho uma novidade para contar para vocês. Nós vamos levar com a gente uma pessoa muito querida, que é a Eduarda. A Eduarda é uma seguidora que nos acompanha e se tornou uma amiga nossa. Então nós a convidamos para assistir o filme com a gente e passar uma tarde com nós duas. Então vou mostrar tudo para vocês. Vamos comigo! Chegamos agora, gente, no shopping. O Marina e a Eduarda ali. Estamos indo agora lá para o cinema, que a gente comprou o ingresso pela internet. Aí agora a gente vai lá ver. E só falta 10 minutos para o filme começar. Estamos chegando no cinema agora, bem em cima da hora. Mas a gente não vai perder nada do filme. Tá lotado, gente. Todo mundo de rosa aqui. Todo mundo de rosa. A gente tá aqui comprando as pipoquinhas e o refri, né, Marina? E a gente já vai agora, minha gente, pra sala, olha. Que é de 2 horas que começa, hein? É 2 horas. Duas não, falta 3 minutos pras duas. A mulher tá ali botando o refrigerante, ó. Oi, minha gente. A gente acabou de sair da sala do cinema porque Marina estava apertada. Para aí, Marina. Tomou muito refrigerante, não foi, Marina? Aí a gente tá indo ali no banheiro. Olha o lookzinho dela, minha gente. Pra assistir o filme da Barbie. Toda na Barbie. Vamos voltar agora pra nossa sessão do cinema, né, Marina? Que a gente saiu pra vir aqui no banheiro. Sim. Marina tomou muito refrigerante, não foi, filha? Sendo que a gente vai comprar a besteirinha. É isso mesmo. O filme já tava na metade. Aí a gente correu aqui, mas a gente já tá correndo de volta agora, porque eu não quero perder nada. Desse jeito tá muito legal, o filme, eu tô amando. Daqui a pouco, mulher, a gente já devorou uma pipoca e um refrigerante no cinema. Foi. Aí quando terminar a sessão, a gente vai só ali numa loja, que eu tô querendo comprar um maiô pra mim. E depois a gente vai vir aqui na praça de alimentação lanchar. Outra, eu vou correr, minha gente. Tá aqui pra gente não perder muito, né, Marina? Bora! Gente, acabou agora o filme. Tá uma zoada aqui, por isso que eu tô gritando pra vocês, porque estão fazendo um danado no sorteio agora. Agora a gente tá indo lanchar. Vamos lá no Mac, comer um Mac, né, Marina? Né, Eduarda? Não, obrigada. E estamos indo lá. O homem me oferecendo outro negócio ali. Mas como eu já sei o que eu vou comer, então vamos embora. Olá, minha gente. Estamos aqui, gente, esperando agora nosso Mac ficar pronto. Tá ali, ó, na fichinha 172 da gente, ó. Cadê? 172 da gente é 174. Só falta dois. Olha as duas fofocando, ó. Olha. É o quê, Marina? Tá fofocando aí tu e a Eduarda? Ah, minha gente, tô aqui na saga esperando ficar pronto o lanche, mas hoje tá demorando, viu? Fora a zoada que tá lá atrás, que tá tendo um sorteio. Eu não tô conseguindo nem gravar, minha gente, direito pra postar pra vocês, porque infelizmente dá pra escutar, né? A zoada tá muito grande. Gigante, 200 ml. Era 2 de 200 ml, gente, que eu tinha comprado no kit. Aí eu sabia que a Eduarda não ia querer. Aí peguei só um, deixei o outro pra lá, né? Perdi o dinheiro, mas não perdi o café. Menina, olha a gente, cheio de coisa. Olha, compramos o que, Eduarda? Agora diz aí. Um monte de fine. Um monte de fine, minha gente. Tá aqui, olha, a sacola cheia de fine. Quando for dentro do carro, a gente vai comendo. Se der certo, eu vou gravar pra vocês degustando os fins, porque toda vez que eu venho no shopping com Marina, a gente compra, mas acaba indo no carro. Acaba indo no carro. Aí no carro a gente vai comendo e sempre eu tô dirigindo. Aí eu nunca consigo gravar pra vocês a gente provando, que a gente não consegue chegar em casa pra esperar pra comer em casa. Mas é isso.